asfaltamento aqui da Avenida da Rodoviária, depois finalizarem já o trabalho lá na Avenida Costa Sobrinho, na Rua Costa Sobrinho. Agora os trabalhadores estão aqui na Avenida da Rodoviária realizando aí o asfaltamento. Trabalho que ainda vai chegar ao bairro Baixinha, também ao bairro João Viana, na cidade de Caxias.